referee. Então aí vamos aproveitar essa parte. Não, não, não.
Bad. Ela fica em quanto a temperatura? Zero? Ah, não, mas tá muito. Não tá muito. Não tá muito, não tá muito. Ela não tá nas mais geladas, não. É, já tem mais. O negócio é a volta mesmo. Ah, eu vou fazer 10 minutos. Vai entrar, não, vai, né? Vai. Ah, gostei. Tem minutos? Ah, já foi. É, pode já ser 8 a 10. Ele só veio aqui pra conferir. Ah, beijo. Obrigado. Mas não se move, né? É eu, não sei se eu vou entrar. Eu também, tá, meu? É eu, pô. Next.